처음 봤을 때의 느낌으로 그리려고요. 저는 최대한 멋있게 그리는 걸 중점으로 해보겠습니다. 어? 이렇게 동그랗다고? 잠깐만. 아, 사람이 아니었네. 기영이 혹시 잔디 인형인가요? 잠시만, 이 그림으로 표현이 안 되네요. 그게 눈썹 이렇게 있고. 아, 제가 원래 그림을 못 그려요. 좋아요, 좋아요. 아, 너무 좋은데? A gente, qual é a sua Nath? E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje, depois de muitos pedidos? A gente veio falar um pouco sobre os rumores de Jisoo e Jeonghae. Cara, Jisoo e Jeonghae, o casal que protagonizou o drama Snowdrop, que foi distribuído aí pela Disney Plus internacionalmente, drama da JTBC desse ano. A gente fala muito de Blackpink aqui no canal, a gente já fez inclusive um vídeo sobre o Jeonghae também, né? Tipo, pra você conhecer um pouco mais dele, que é um ator maravilhoso, que já fez vários dramas super populares no Dramaland, inclusive DP Dog Day ganhou no Baek Sang Awards de melhor drama do ano. Então, assim, ele tá com tudo de nota prosa, ele realmente é um nome em ascensão muito grande na Coreia. Jisoo todo mundo conhece como Visual do Blackpink. E vocês pedem muito pra gente analisar indícios, porque nesse canal tem vídeo de casal. E assim, eles protagonizaram e tal, e a galera shippou muito, porque era um casal muito bonitinho e tudo mais, mas... E fora das telas? É, e fora do story, será que eles estão bem? Porque tem indícios, pior que tem indícios, e a gente sabe como a Coreia funciona. A Coreia funciona com o quê? Com indícios sutis. Couple outfits, um Instagram. Easter egg aqui ali, um Lovestagram aqui ali, um clique diferente numa viagem pra Jeju. Enfim, a gente vai analisar tudo o que aconteceu aqui pra galera levantar, porque, tipo, vira e mexe. Já tem um tempinho que o Snowdrop terminou. A galera volta com esses dois aí, tipo, mano, eles estão juntos, eles são um casal. Sim. E a gente sabe que quando a gente deita e dorme pra evidências, a gente acaba acordando com um anúncio aí de Bindin. E se a gente estiver vendo isso acontecendo de novo? Lembrando que isso são só disclaimer aqui. Especulações. Se você assistiu esse drama e tá clicando nesse vídeo, saiba que não é nada confirmado já desde o final. São apenas rumores, tá? Óbvio, mas como a gente gosta de analisar essas coisas, fica até o final, porque esse é o vídeo pra você. Se você já caiu nesse canal, sabe que a gente cobre muita coisa dos dramas do momento aqui, dos atores mais fodas do momento, muito de K-pop, Coreia. Então já se inscreve nesse canal, já maceta esse like, já comenta pra chegar em mais pessoas, engajar mesmo esse canal, porque olha, esse é o canal e o conteúdo pra você. Exatamente. Sabe onde a gente fala muito sobre todas essas coisas também? Nas nossas redes sociais, nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal, nossos TikToks, a roxinha, a gente sempre tá vendo drama, reality show. Então não deixa de seguir a gente em todos esses lugares, a gente não é difícil de achar. Jeonghae é um ator sul-coreano nascido em 1º de abril de 88 e ficou conhecido pelos seus papéis nos dramas While You Were Sleeping, Prison Playbook, DP e Snowdrop, entre outros. Kim Ji-soo é uma cantora e atriz sul-coreana nascida em 3 de janeiro de 95. Realizou sua estreia no cenário musical em 2016 no grupo feminino Blackpink formado pela YG. Fez sua estreia como protagonista em um drama em 2021 com Snowdrop. E como a gente falou, os dois foram protagonistas juntos de Snowdrop, um drama que estreou ano passado. E esse drama já deu o que falar antes mesmo dele estrear. Teve polêmica envolvendo até o governo sul-coreano. Até porque a quarentena foi, né, uma coisa que dificultou muito a produção de várias coisas ao redor do mundo. É um drama que já tava rolando, né, as gravações há muito tempo. Então, a gente sabia que a história ia rolar na época lá de 1987, que foi a época da ditadura militar na Coreia do Sul. Então a galera já ficou um pouco de medo, um pouco de pé atrás com todos os dramas que tratam desse período histórico. E a questão toda é que essa época pra Coreia é muito sensível, porque todas as pessoas que estavam se manifestando, né, fazendo protestos contra a ditadura, em sua maioria estudantes, eram taxados como espiões norte-coreanos. E todo mundo sabe que isso não é verdade, né? Todo mundo sabe que eles eram apenas estudantes manifestando contra um governo ditatorial. Só que era essa desculpa que o governo dava para poder prender esses manifestantes que eram contra o governo. Então todo mundo é muito revoltado com essa parte da história do país. Então eles têm muito cuidado para não ter nenhuma incongruência histórica nesses dramas. E eles estavam acusando Snowdrop de ter essa incongruência. Grande verdade é que no final das contas teve a incongruência, porque de fato o personagem do Jeonghae era um soldado norte-coreano, ou seja, dando vida ao mito que meio que o governo usava para prender e torturar todos esses estudantes que estavam apenas se levantando contra os ditadores, entendeu? Então é uma parte da história muito sensível e não tem tanto tempo atrás, essas pessoas eram jovens, então essas pessoas ainda são jovens hoje, são pessoas que têm entre 50 e 70 anos, são pessoas que estão vivas ainda, vendo a história delas sendo distorcida em prol de uma coisa tipo que não aconteceu. É uma coisa muito sensível, apesar do drama ter sido um drama bom, assim, em termos de valor de produção, um elenco de milhões, teve esse erro. Então,
foi muito tenso desde o princípio, né? Quando foi anunciado o projeto, durante as gravações e depois que o drama foi ao ar, toda semana era a galera levantando abaixo assinado pra Casa Azul, pra abolirem esse drama. E eles tiveram que fazer, tipo, 4 episódios do drama de uma vez, pra galera ver que não tinha incongruência histórica. Enfim, foi muito tenso. E no meio desse caos inteiro, uma coisa surgiu, né? O Chip Hyesu. E desde as primeiras fotos que os dois foram tirando juntos e foram liberando na internet, todo mundo já começou a perceber um negócio ali. Tem química, né? Eles vão ser protagonistas juntos, todo mundo já imaginava que teria química, mas vendo ali nas fotos, a galera já começou a perceber que esse casal ia entrar pra história como um dos casais que tem mais química em dramas. E o legal de Snowdrop é que isso não aconteceu só com os dois, né? O elenco todo era muito amigo, eles eram realmente um elenco que se gostava muito, eles gostavam muito de trabalhar juntos, eles sempre viviam postando fotos dos bastidores, todo mundo junto, feliz. Inclusive, a gente passou até por uma situação muito triste envolvendo o elenco. Enquanto o drama ainda estava no ar, a atriz Kim Mi-soo, que fazia uma das amigas da personagem da Ji-soo, né, as meninas do quarto, infelizmente faleceu. A gente não sabe qual foi a causa da morte, mas todas as pessoas do elenco foram nos Instagrams para poder fazer homenagem para ela. Todo mundo era muito unido, então realmente foi uma situação muito triste. E o elenco teve que lidar com isso junto, né? Ela tinha apenas 29 anos, foi uma situação super delicada, muito triste, que já abalou um drama que já vinha aí com várias coisas ruins e pesadas, né, atrelado, né, toda a história, né, enredo do drama, e eles tiveram que passar por isso juntos, então é muito interessante que em meio ao caos e à dor, eles se uniram ainda mais. Então os doramas, eu acho que ficam mais especiais e cravados na mente das pessoas que viram, são aqueles dramas que formam famílias que se estendem depois do drama, uhum, de atores e atrizes que ficam amigos e formam mesmo amizade, e a gente pôde ver isso como há muito tempo a gente não viu em dramas. Porque lógico, as pessoas trabalham juntas e tal, elas têm cordialidade, elas se gostam, passam a se conhecer naquele projeto, mas a vida segue, as pessoas seguem também. No caso de Snowdrop, não, eles estão mandando direto aí coffee trucks um pro outro, sempre tirando fotos, sempre estando em eventos juntos. Se mencionando. Se mencionando, sempre fazendo homenagem, tipo, as meninas todas do quarto, foi aí no novo set do Jang Hae-in, deram um coffee truck pra ele, tiraram fotinhas juntas, abraçadinhas lá, pra homenagear ele. Ele tá sempre lá com os camaradas da Coreia do Norte, tirando suas fotos. Realmente é um link, rolou uma identificação, todo mundo ali tem mais ou menos a mesma idade, todo mundo ali tá na mesma época da carreira também, meio que começando, querendo cravar o nome na indústria. Então foi muito interessante ver essa simbiança, essa coisa mesmo, essa química que surgiu pós-drama. Então é uma coisa que deixou todo mundo mais próximo ainda desse projeto. Uma outra surpresa agradável que a gente teve quando o drama estreou foi que a Ji-soo realmente é uma ótima atriz. Excelente. Ela entregou tudo com a personagem. A gente conseguia ver direitinho a personagem em tela. A gente não via a Ji-soo, sabe? E era uma coisa maravilhosa. Ela conseguiu dar uma identidade, uma autenticidade pra personagem única. Então, realmente, ela surpreendeu a todos e, com certeza, não é o último papel que ela vai fazer. Inclusive, ela já tá em conversa pra fazer coisas com ninguém menos do que o Park Seo-joon. Imagina como Uau. Eu estou. E foi o que o diretor falou na hora que ela apareceu pra fazer o teste. Ele falou, não tem outra Yeon-ho. É ela, sabe? Então, realmente, assim, ela foi uma surpresa muito grande. Porque tava todo mundo duvida de Idol Lecture, gente. Não tem o que falar. Todo mundo pensa que conquistou só porque já é famosinha, vem pra empresa e é Idol. E é famosa, entendeu? Não, realmente, ela deu o nome. Ela entregou. E o que a gente mais esperava aconteceu, né, gente? Quando a gente viu as interações de Ji-soo e Jang Hae-in na tela com os personagens, a gente se apaixonou pela química dos dois. Realmente parecia que a gente estava vendo um casal de dois jovens realmente se apaixonando em meio ao caos, né? Porque a gente sabe toda a situação, o romance dos dois realmente foi feito para ser um romance impossível, pra ser aquela coisa, tipo, pra gente sofrer junto. Pra ser trágico. Pra ser trágico. Mesmo se a gente se pegava enquanto assistia, querendo que a história fosse diferente, pros dois terem uma chance de poder ser felizes juntos, sabe? Realmente foi um casal que uniu muito a Dramaland em shippar em tela. Uma coisa interessante também, pelo fato que a Ji-soo é de um grupo, o grupo mais popular do K-pop, né, que é o Blackpink, é, muitos dos fãs são muito aficionados pelos idols e poderiam ter, tipo, muitos ciúmes dela. Uhum. A galera adotou o Jang Hae-in como nunca antes visto, assim. A galera não brocou em nada, a galera ficou encantada. Literalmente, o fandom do Blackpink abraçou esse menino como ninguém viu, sabe? Foi muito interessante e deixou a gente sedento por mais interações. E a cada interação, tanto eles no backstage, quanto eles nas entrevistas, a gente ficava mais assim, gente, será que a gente tá pirando? Porque é muito fácil, né? Tipo, eles tendo química em cena só mostra que eles são bons atores. Uhum. Mas eles tendo química fora da cena mostra que eles realmente se conectaram com pessoas. Inclusive, uma entrevista muito fofa logo quando o drama foi ao ar, né? Da Harper's Bazaar, que eles disseram o que eles achavam um do outro. Qual que tinha sido a primeira impressão que eles tinham do outro. Ele chegou a dizer que ele olhou pros olhos dela e falou, tipo, ela é muito linda, ela parece uma coelhinha bem fofa. Ela falou uma coisa bem parecida também. Foi um momento super adorável, que já quebrou a internet. A galera ficou, gente,
Até porque tava todo mundo se perguntando se eles iriam liberar a Jisoo pra promover esse drama. Uhum. Você sabe como que eles são mais zelosos quando o assunto é idols. Mas ela promoveu, muito inclusive. E como a Nath já disse, né, como a Jisoo é membro de um grupo tão gigantesco quanto o Blackpink, era muito fácil os fãs ficarem com ciúme ou alguma coisa do tipo. Mas nos fóruns coreanos, principalmente na Punk, que é um dos maiores fóruns, né, da Coreia, a galera comentava muito que se os dois estivessem juntos, eles não teriam nada contra. Inclusive, eles iriam apoiar muito. A galera tava muito sedenta pra saber se os dois estavam juntos na vida real ou não. E o que a galera mais falava era o jeito que o Jang Hae-in olhava pra ela. É o que a galera mais fala na internet, em todos os fóruns, é isso. É a admiração no olhar que ele tem quando ele olha pra ela. Além disso, uma coisa que deixou todo mundo ouriçado foi que no dia do aniversário da Jisoo, no dia 3 de janeiro desse ano, o Jang Hae-in postou em seu Instagram, sem nenhuma legenda, a foto do aviãozinho. Aquele aviãozinho que quem assistiu o Snowdrop sabe que é muito importante pra história do casal, né, principal. O casal que os dois interpretam. Então, simplesmente, sem nenhuma legenda, no dia do aniversário dela, ele colocou esse aviãozinho. E com certeza aquilo foi um lembrete do Jang Hae-in sobre a Jisoo, até porque a Jisoo já chegou a dizer que uma das coisas que mais remete ela ao drama são aviões. Que... 네, 제가 비행기를 되게 많이 접고 비행기가 어떻게 보면 제 친구처럼 저를 위로도 해주고 뭔가 힘이 돼주는 그런 소품으로 나와서 비행기가 지금 생각하면은 많이 기억에 남는 것 같아요. E pouco tempo depois, no dia 30 de janeiro, quando foi ao ar o último episódio do drama, ele postou outra vez uma foto do mesmo aviãozinho. Esse aviãozinho, ele tem muita importância na história, ele tem muita importância pro Jang Hae-in e pra Jisoo. E a todo momento ele está postando isso nas redes sociais, deixou a galera bem oriçada. Inclusive, ele chegou a dizer que o primeiro aviãozinho que a Yeonwoo escreveu pro Suho tá na casa dele, ele pegou pra ele. 이거 저희 집에 있습니다. 어, 진짜요? 이, 네. 이 종이 비행기? 직접 쓴 종이 비행기 편지 제가 갖고 있어요. 내 건데. E uma coisa também que todo mundo comentava, principalmente nos fóruns coreanos, até os fãs do Jang Hae-in, que acompanham ele há muito tempo, né, na sua carreira, sabe que ele é um cara, ele é carinhoso, ele é doce, mas ele é um cara mais reservado, ele sempre mostra muito respeito, né, com as pessoas que contracenam com ele, mas ele não é um cara de ficar mostrando muito a sua personalidade por ser um homem mais tímido. Mas isso era totalmente diferente com a Jisoo. Ela é uma menina que sabe extrair muito bem das pessoas esse lado, já que ela é uma menina mais palhaça, mais... fácil de lidar, né? Uma menina que claramente não é tímida. E ele se mostrava muito confortável. E mostrava um lado dele que até então, fãs próprios do Jang Hae-in nunca tinham visto antes. Um lado de uma pessoa mais carefree, que tava brincando, que não se importava de ficar sempre assim, camera ready, sabe? Aquela coisa assim, profissional que o Jang Hae-in sempre mostrava. Ele mostrava um outro lado, um lado mais jovial, mais doce, mais engraçado, mais palhacinho com a Jisoo. E a gente não tinha visto isso antes. Então, tipo, o que, que diferenciava o relacionamento que ele travou com a Jisoo com outras pessoas? A galera ficava se perguntando por que disso. Inclusive, a primeira vez que ele usou o Instagram dele pra promover ativamente o drama, não só o drama, mas behind the scenes, né, tipo, as coisas por trás das câmeras, foi nesse drama. Ele postava foto dele, ele postava muita foto com ele, que postava inclusive muitas fotos da Jisoo e fotos que a Jisoo tirou dele. Porque a Jisoo adora, né, ela tem essa paixão por fotografia, ela fotografava ele muito, ele também fotografava ela e ela sempre marcava o Jang Hae-in. A Jisoo, ele que postou, tipo, eles... É muito diferente, porque a Jisoo é uma aposta, às vezes, coisas do Blackpink. Uhum. E o tempo todo de Snowdrop, eles estavam postando, óbvio, isso é um testamento também pra amizade que o elenco desenvolveu ao longo, né, da gravação. Mas era muito especial que eles nunca deixavam de se marcar, de mostrar. E eles sempre estavam muito sozinhos e sempre tirando foto um do outro. Então imagina o momento que eles estiveram juntos, contracenando, tendo esse momento dessa troca de, tipo... É muito intimíssimo uma pessoa ficar, tipo... tirando fotos de vocês, só vocês dois passeando pelos lugares que eram o set, tirando fotos um do outro. Gostado, não? Inclusive, gente, a Isadora até chegou a comentar que era um drama, obviamente, que era muito trágico. A gente sabia que o fim seria muito trágico, mas a gente tava se pegando, torcendo pra que aquilo fosse diferente. Inclusive, né, a química de milhões fez a galera fazer um abaixo-assinado, um rom-com for Jisoo. Jisoo é o nome do chip, rom-com é comédia romântica. Agora a gente quer ver eles tendo a oportunidade de reescrever a história do Suho e da Yeonwoo. A gente quer eles numa comédia romântica, aguinha com açúcar, pra eles contracenarem de novo e ter o final feliz que eles mereciam ter e não tiveram. Sim, apenas vivendo uma história leve, feliz, sem grandes problemas, porque é isso que a gente precisa ver esses dois interpretando. Não, a gente não pode aceitar que é a última vez que eles contracenaram juntos. Eu me recuso. E depois que o drama acabou em fevereiro, a gente teve duas fotos em que os dois estavam usando uma roupa, um casaco, né, um moletom preto,
muito parecido um com o outro. Muitas vezes a galera falou que aqueles moletons eram iguais. Então a gente sabe que na Coreia eles têm esse costume de quando a galera, né, tá namorando, eles usam roupas iguais pra sair na rua, pra tirar fotos e coisas. É a versão deles de aliança. É a versão deles de aliança pra mostrar, olha, a gente tá junto. Tem um compromisso aqui. Tem um compromisso aqui. É a versão deles, a gente via isso o tempo todo na Coreia quando a gente tava lá. E a galera começou a falar, ó, será que isso aqui, né? Será que esses moletons aqui realmente são couple outfits? Mas algumas pessoas chegaram a rebater e falaram, não, pode ser que eles estão apenas promovendo a mesma marca, ou então eles saíram por aí usando roupas iguais, enfim, ninguém sabe, não foi nada confirmado realmente se era o mesmo moletom e tal, mas a galera ficou um pouco desconfiada aí na época. E depois que o drama acabou, a gente ficou um tempo sem ter mais atualizações, né, do que estaria acontecendo com esses dois, até que recentemente todo o elenco de Snowdrop se reuniu novamente para fazer uma entrevista coletiva, todo mundo junto. A JTBC não lançou as fotos oficiais, os vídeos oficiais do evento, mas as atrizes Yoon Se-ah e Jang Yoo-jin já chegaram postando selfies, fotinhas com a Jisoo e o Haein em seus Instagrams. Isso já quebrou todo mundo de ver os dois juntos de novo, lado a lado, né, em uma entrevista juntos, novamente, que a gente sentia tanta falta de ver. Inclusive, uma coisa interessante é que a gente sabe que eles estão se vendo periodicamente, eles participaram do evento da Dior junto, todo mundo sabe que a Jisoo é embaixatriz da Dior, teve um evento da Dior lá na Coreia que teve todo mundo que é alguém na Coreia falando nesse evento. Eles não tiveram nenhuma foto propriamente dita, até porque eles preservam um pouco a imagem de, né, ficar muito assim pra aumentar ainda mais os rumores, mas ela deu um tchauzinho pra ele, todo mundo viu, foi pego em câmera nesse momento. E, cara, todo mundo sabe também, eu tenho percebido que os feeds no Instagram dos dois são muito parecidos, assim, a estética de cada feed, sabe, como eles dispõem as suas fotos, dá pra ver que eles usam o Nu e juntos, aquele aplicativo que ajuda a gente a deixar nosso feed mais bonito. Será que eles têm um couple ou Nu? E junto com o couple outfits, né, a gente sabe também, a gente falou aqui no início que a galera costuma olhar muito pro Instagram, né, porque Lovestagram é uma coisa que acontece... É o easter egg dos namoros dos idols. Sim, eles deixam ali um pouquinho, e às vezes a gente perde, às vezes a gente deixa esses Lovestagram passar. E isso aconteceu, por exemplo, com o Jaekai, né, a galera deixou passar um Lovestagram ali, que os dois estavam juntos no mesmo lugar, e eles realmente estavam namorando. Dessa vez, o que aconteceu foi que, perto ali do dia 10 de abril, 10, 11, 12 de abril, tanto o Jaehyun quanto a Jisoo postaram fotos da mesma flor, provavelmente da mesma árvore, não sei, mas exatamente na mesma época ali, nos mesmos dias, eles postaram quase praticamente a mesma foto. A galera já ficou um pouco assim, será que os dois estavam juntos quando eles tiraram essa foto? E asiático, coreano, eles são bonitinhos, eles ligam muito pra essa coisa de estética. A gente no Brasil não entende, acho que é meio ridículo, porque... é muito diferenças culturais, né? A gente não tem muito essas coisas, mas eles levam isso muito a sério, de, tipo, vestir parecido, manter um Instagram parecido, eles ligam muito pra essa coisa estética. Então, realmente, é muito gozado. Por exemplo, a Son Ye-jin nunca tinha promovido tanto um drama até ela atuar com o Hyun Bin. Ela postava vídeo, foto e nananã. Hoje eles estão como? Desse jeito aqui. Casados, em lua de mel, vivendo seus melhores momentos. Então, a história sempre se repete, por isso que a gente desconfia, não tem como. E agora, gente, rolou outra coisa. Jeju, que é aquela ilha na Coreia, no sul da Coreia, é uma ilha onde é costumeiro, né, ser um vacation spot pra apaixonados e pessoas que estão ali se conhecendo e namorando e tudo mais. A Jisoo tá em Jeju, os melhores amigos do Jaehyun estão em Jeju. Muito se acredita que o Jaehyun esteja em Jeju e eles estão lá, aparentemente juntos. Nada é confirmado, mas tá todo mundo desconfiado. Inclusive, nos fóruns coreanos, Jeju é conhecido como The Love Island. Exato. Se você vai pra lá, geralmente é com uma pessoa que você está apaixonado, tendo alguma coisa. Né? Está ali namorando, tá tendo um negocinho. E a Jisoo postou uma foto lá, muito bonitinha, muito fofa. Ele curtiu essa foto, inclusive. Ele, pouco tempo depois, também postou uma foto com a mesma vibe, parecendo que eles estavam... provavelmente no mesmo lugar ali. A galera já começou a comparar as fotos, falando, parece que eles estão, né, na mesma vibe aqui. O que tá acontecendo? Será que ele está realmente em Jeju? Ah, pra fã de K-pop e dorama, gente, olha, Jeju tá pingo no ie letra, em qualquer faísca pode virar um fogaréu. Então, o que, que vocês acham desses indícios todos? Você acha que é fanfic da galera? Você acha que a galera é maluca? A galera é doida, lavar as bolsas e, né, conquistar uma vida pra cuidar? Ou esses dois se amam e eles vão ter um filho daqui a um ano? O que, que você acha sobre isso? Comenta aqui que a gente quer saber. Depois a gente entregar esses indícios pra vocês. O que, que vocês acham? Vai seguir a gente nas redes sociais. Dá like nesse vídeo. Se inscreve no canal. Vai ver outros vídeos desse canal. Ajuda a gente a comer. Não pula os anúncios. Vem fazer nossas lives. É isso, gente. Um beijo. Anjão.